Uma família que se reencontra. Sua filha tá vindo da onde? Japão. A senhora não conhece sua neta, só do vídeo. Um casal que se reúne. Tá escondida de quem, mulher? Tô esperando minha namorada. Ela não sabe que eu tô aqui. Um homem que realizou o seu maior sonho. Como é que é o nome do processo? Útero de substituição. Que é você ter um filho através da barriga de outra pessoa. A transformação que aconteceu com ele no dia que essa menina nasceu foi um negócio tão lindo, mas tão lindo. Um novo episódio de Chegadas e Partidas prova que não existem fronteiras para o amor. É domingo, é fantástico. Logo depois do Domingão com Hulk.